A linha novamente, um atrás do outro, Gabi, Bobo e Julinho. Posicionou, quando quiser pode balançar, o Julinho balançou, Gabi veio atrás, Gabi também. Passou, não deixou lá, olha aqui, galera, isso, olha aqui, do mesmo lado agora, saída, olha que saída legal. Balançou e saiu mais uma vez. Dá pra fazer mais uma.